característica. Tudo apostos então para Boluar. Primeira posse de bola a sobrar então para a equipa do Jogueira. Primeiro ataque. Agora a chegar a Gabriela, vai lançar de 3. Primeiro lançamento do jogo, não converte. Giovana Mandites no ressalto. Sai Carolina Bernardeca em contra-ataque. Agem ali à meia distância, não converte. Mais uma vez Giovana. Já conta com 2 ressaltos. Aqui bem a Soraya ali a lutar e a manter a posse de bola para a sua equipa. Neste segunda posse de bola é a mesma Soraya do canto. Tentar o triplo, não consegue. E a melhor saltadora desta liga, Trudy Walker, já a garantir um para a sua conta. Ataca o Jogueira. A chegar a Ana Raimundo. Ali um grande corte nas costas. E temos os primeiros 2 pontos. Bela assistência neste corte para a bola da Trudy Walker. Não foi a Vestigil. E temos então os primeiros pontos na partida com 1 minuto. E a equipa do Jogueira então a inaugurar o marcador. Temos Carolina Bernardeca então a comandar o seu ataque. Ali o ganho de posição era de Bria Dial no interior. Muita pressão na bola, cá está. E surge então mais um roubo. Esta sim, Trudy Walker no contra-ataque, mas bem recuperado pela Soraya. Sim, o que falávamos no início do jogo, esta pressão a resultar. As irmãs Raimundo sempre muito em cima das jogadoras. Sua defesa. Reposição de bola, linha final. Alguma dificuldade em colocar agora sim. A chegar quase a se perder para a linha lateral. Posse de bola ainda para o Jogueira. Sim, estava ali muita pressão naquele bloqueio indireto. Era um bloqueio nas costas para libertar a Trudy Walker. Novamente a bola a tentar mudar de lado. A bola nas mãos da base Ana Raimundo. Ali um bloqueio direto. Agora o lançamento exterior. Excelente passe, visão de jogo. Não converte, mas agora... Segundo lançamento, agora sim a converter, Trudy Walker. São 4 a 0 neste momento e temos mais um roubo de bola. É uma bola a ser tocada na jogadora do Jogueira. Pertence então ao cabo. Sim, a Trudy a conseguir ali mais um ressalto, lançamento exterior de Inês Ramos e a garantir então mais uma posse de bola. E agora temos violação. Muita pressão na bola ali, dificuldade na recepção, abria Dial e claramente a transpor a linha do meio campo. Então temos turnover para a equipa do Cabo. Ataca o Jogueira, Basti Hill. Deixar em Gabriela, tração. Começar bem a equipa do Cabo, agora tração de Inês Ramos. Ali a curta distância, marca mais 2 pontos, agora 6 a 0. Bela entrada da equipa do Jogueira, aproveitar bem espaço para lançar e os jogadores confiantes, através de boa ação defensiva, a conseguir criar situações de lançamento aberto e bem ali a Inês Ramos a penetrar. Agora temos a primeira falta na partida. Mais uma vez a pressão a resultar, é elas sempre, as irmãs Raimundo, e mais 2 pontos de contra-ataque. E a obrigar então ao primeiro desconto de tempo, quando temos 0 para o Cabo, 8 para o Jogueira. O Jogueira a beneficiar então desta defesa pressionante, muitas bolas roubadas, Carlos. Sim, está a ser muito difícil para o Cabo organizar o seu ataque, porque são situações de 1 contra 1 e os defensores estão a conseguir roubar bolas e interceptar os dribles das adversárias, e a partir daí situações de 2 contra 1, 3 contra 2, e a clara vantagem da equipa do Jogueira neste início é por muitos problemas à circulação e ao ataque planeado do Cabo. Temos então 8 a 0, vantagem para a equipa do Jogueira. Carlos, não sei se já temos alguma evidência aí na estatística. Temos a Trudy Walker com 4 pontos e 2 ressaltos, ou seja, tem todos os ressaltos da sua equipa e metade dos 8 pontos que a equipa marcou nestes primeiros
2 minutos e 15 segundos. Ou seja, esta ação desta jogadora está a ser já preponderante desde a bola wide. É de facto uma excelente executante e de facto me assinou a parar a partida muito cedo perante este ascendente, claro, da equipa, que a equipa de verde, e de facto muitos problemas para o Cabo devido a esta pressão constante sobre a bola. Está com o Cabo, Carolina Bernardeco. E temos a continuidade dos roubos. É mais uma penetração, Ana Raimundo, mais um roubo e mais 2 pontos. A chegar à casa das dezenas. Claro, este que o jogo está a dar, e o Isgueira não vai pôr nenhum travão, de certeza. Irá continuar a pressionar e a pôr mais problemas ao Cabo. Ataca Carolina Bernardeco. Agora 8 segundos para lançar o sexto. Há uma penetração, converte com falta. Cabe também agora a inaugurar o marcador da melhor maneira possível. Uma falta. Também de marcar o lançamento e perto do sexto, quando temos as primeiras substituições. Sai a Soraya e a Bria Dial. Entrada de Isabel Bringuer. E a Laura Silva. E a Laura Silva. Linha de lance livre, esta aqui é das melhores lançadoras de lance livre do nosso campeonato, a Carolina Bernardeco. Sai mais uma vez os Guerreiros em contra-ataque. Bem, Inês Ramos ali nesta mudança de direção, a penetrar ali na área do Cabo, ali um drible com a mão esquerda, bem, a dar a passada e ali falta da Carolina Bernardeco. Temos também a saída da Carolina e a entrada da Alice Martins. A linha de lance livre, Inês Ramos aproveita para aumentar a conta pessoal, mas não, ainda não é desta. Não converte o primeiro lance livre. Converte também o segundo, Alice Martins, no seu primeiro ressalto. Mas agora na posição de base, Laura Silva. Sim, agora com o Madison Torres em uma posição exterior. Laura ali a penetrar pelo meio da área. Pintada a ressalto ali de Giovanna, não consegue converter também. Madison Torres acaba com dificuldade na concretização. O jogueiro agora com alguma calma aqui não aproveita a transição, mas já está mais uma vez a penetração para o sexto, é Trudy Walker. E recupera a bola o Camadeira, sai Isabel Bringuer. Temos mais uma falta agora de Gabriela. Posição bola linha lateral. Jogar a atingir a sua terceira falta da equipa. Mais um roubo de bola. História repete-se. Sai o Jogar em contra-ataque. Inês Ramos. Festa e Rio. Lançamento a sair muito longo. Mais um salto para Giovanna Mandic. Sim, está a ser impressionante o número de turnovers, ou seja, roubos de bola que a equipa dos Gaira está a conseguir. Agora temos o lançamento exterior de Madison. Ali a participação no ressalto da Laura Silva. Ali, bola presa e mantém a posse de bola a equipa do Cabo. Temos troca na equipa do Jogueira. E a Daniela Jesus que irá entrar para o lugar da número 9, a Gabriela Raimundo. Mantém-se então a posse de bola para a equipa do Cabo. São 13 segundos de ataque. Isabel Bringuer tenta procurar a jogadora mais alta dentro e temos mais um roubo de bola. Preston Hill saiu no contra-ataque. Bem agora, jogada entre as duas jogadoras norte-americanas, Trudy Walker, a marcar mais 2 pontos. Giovanna. Já vem Alice Martins. Agora sim a bola a chegar na posição perto do sexto. Giovanna Mandic. Uma boa rotação para o sexto, a marcar 2 pontos. Uma opção ali da Alice a servir a Giovanna e a fazer ali um bom trabalho de posto
e ali a mostrar a sua qualidade e a marcar 2 pontos. Ali, bloqueio para libertar no interior, é a Trudy Walker, mas parei que ali contacto focado para o número 23. E então a ser a falta ofensiva, que é a sua segunda falta. Segunda falta então de Trudy Walker, quarta falta do Jogueira. Ataca o Cabo, deixarem Alice Martins, lançamento a curta distância. Mas teve um novo salto. Por agora alguma calma na transição, a equipa do Jogueira. Bola a chegar a Daniel Jesus. E agora 10 segundos para lançar o sexto do Jogueira. Com pressão aqui de Laura Silva. Muito bem, ali por problemas neste drible da Ana Raimundo, e ainda sobram 6 segundos de ataque para a equipa do Jogueira. Ganho de posição no interior, mas opta por fazer um passo cá para fora. Sim, tem que lançar ao sexto. É de 3, quase a converter. Mais um salto para Giovanna Mandic. Sim, foi Inês Ramos ali a repôs a bola e cortou sobre a linha de fundo. Tinha ali 2 bloqueios e bem aqui para preparar este lançamento, mas falhou. Agora a Giovanna também a criar o seu lançamento.